Oi, bom dia, meu povo. Paz e luz para todos. Boa terça-feira. E olha, gente, o clima aqui hoje é de chuva, ó. Agora ali estendi as nossas blusinhas do Brasil, vou ter que tirar para botar lá na área de serviço, né? Porque senão não vai enxugar. Mas o clima hoje é assim, ó, minha gente. É chuva, viu? Olha aqui nossa bandeira, meu povo. Eu ia dizer minha, ó, mas a bandeira não é minha, é nossa, né? É, até para a gente dizer que a bandeira é nossa aqui no nosso Brasil tá meio ruim, porque até para postar uma foto, ali eu tô deixando aberto porque eu botei água sanitária no banheiro todinho, na bacia, joguei um pouquinho de sabão em pó e eu vou dar uma lavada geral. Hoje aqui não vou fazer almoço, eu vou comer a sopinha que eu fiz ontem, até tá esse lixo aqui que eu tô juntando, tenho que levar. Ali tá em cima meus pratos que eu lavei, vou até dar uma areada nesse caldeirão mesmo, vou botar aqui em cima. Tô lavando até uma roupinha ali, mas vou ter que soltar, vou ter que daqui a pouco tirar tudo, estender isso aqui, para poder lavar, enxaguar e bater amanhã de novo. Porque o clima hoje aqui é de... Meu Deus, quase que eu ia caindo. Por causa do gato passando no meio das minhas pernas. E olha, o clima é assim, ó. Minha toalhinha vou ter que tirar agorinha. Vou estender aqui, é melhor porque o vento bate aqui. E no que bate aqui o vento todinho, não enxuga, entendeu? Aí eu vou ter que dar uma areada naquele caldeirão ali para poder guardar. Porque aí eu boto ali em cima. Ali é o cantinho dele. Minhas panelinhas. E eu ia lá na frente, minha gente, para levar a panela de seu Araújo e levar a minha panela. Mas com essa chuvinha eu tô sem guarda-chuva ali, a sacola também dos lençóis de seu Araújo, que eu já lavei. E vou levar amanhã, né? Se assim Deus permitir. E aqui pretendo também hoje dar uma arrumadinha no meu guarda-roupa. Não está bagunçado, vou mostrar para vocês, ó, mas eu preciso organizar. Porque nunca a gente vai tirando, ali não tá não, tá vendo? Mas nunca a gente vai tirando, a gente vai terminar bagunçando, né? Ali também não tá não, mas aqui eu vou dar uma organizadazinha, vou limpar também as prateleiras, porque tá precisando. Aí pronto. Aí. E é isso. Aqui. Aqui também não tá desorganizado. Vou ter que dar uma arrumadinha aqui em cima. Aqui eu acredito que eu vou dar uma arrumadinha. Aqui tá arrumadinho, aqui, ali tá. Oi, povo. Gente, o telefone hoje, sinceramente, tive que limpar tudinho. Que eu tive de coisa aqui para limpar para poder postar esse vídeo. Aí aqui fui ajeitando tudo, nem conversei desde manhã que eu tô tentando. Aí aqui, ó, hoje o tempo tá de chuva, meu povo. Já lavei aqui, ó, as roupas todinha. Vou mostrar pra você o caldeirão meu, que eu lavei. Deixa eu mostrar aqui de longe, que é melhor. Ó, o meu caldeirão. Tenho o maior cuidado, minha gente, nas minhas coisas. Dei uma areada nele. Ali ainda tem roupa. No balde lavei os paninhos da barraca das meninas, deixei 2 vezes, lavei ontem e hoje de novo, deixei a outra parte. Aí eu lavei cedo as roupas para estender ali, né? Porque estava no quintal para fazer, porque estava fazendo sol, só que o sol não veio. Aí eu botei aqui, como aqui é aberto e faz muito vento aqui, a roupa enxuga e não fica com aquele mau cheiro. Aí pronto, eu vim embora para cá. Aí desde manhã que eu tô tentando, e deu até no zap, hoje eu não consegui, tava dando armazenamento direto, aí fui, dei uma limpada boa, aí agora tá melhor. Mas é isso aí, minha gente, beijo no coração, fique com Deus, dá um like aí, se inscreve aqui no canal. Não vou fazer almoço hoje, porque tem sopa ali, e vou comer a sopa. Ali tá a roupa de São Araújo, ó. E é isso, meu povo. Até mais tarde, se Deus quiser. E o clima hoje aqui é só chuva. Tá fechado assim, ó. Tá vendo? Chega a tá aquela coisa como se fosse cair um pé de chuva daquele bem grande, né? Então é isso. Vou tomar um banhozinho agora, porque olha, eu tô toda molhada. E é isso.
E eu acho que hoje também, minha gente, eu amanheci, eu acho não, eu amanheci, eu estava boa. Amanheci depois com os mal-estar, tudo, mas foi uma pequena raivinha que eu tive ontem, mas eu resolvi. Eu acho que foi isso, né? Porque às vezes quando eu tenho uma raivinha assim, no outro dia, eu amanheço sentindo um mal-estar terrível. Aí senti hoje, mas graças a Deus eu estou bem. Beijo, meus amores. Amanhã a gente se encontra em São Araújo, mas mais tarde acredito que venham passar por aqui de novo, tá certo? Fiquem com Jesus. Uma boa terça-feira para todos. Hoje não vai ter o estudo no Joana d'Arc, por causa da pandemia, né? Que tem muita gente da gente que tem comorbidade, então a gente não vai ser online. Aí, mais tarde, talvez eu dê uma olhadinha, porque até isso também eu não consigo entrar no estudo do Joana d'Arc, não sei o que é. Mas beijo no coração, fiquei com Deus.